Jaime. Ablif. Buon tardi. Buon tardi. Quanto è che vita? Basta buon. Cosa sai che è qui? A tiro. Ah, buon. Sì. E mi dico che ti sei mirato, Jaime? No, mi dici, sì, come sta? Mi dico che mi passi a Roma, mi dico che mi bau. Quindi... A tua che bau di nuna? Che è reforzo tra il mondo 5. Ti ho venuto come dava? Ventari, ventari. Buon, bien. Ti dico che, Jaime? Sì. Você é muito muito amigo de outra banda de Obiang? Operato. Sim. Sim. Agora, quem está botando a tua boa mama? Minha tata chama Pablo Emil Isidora. Aham. Sim. A tua boa mama? Minha mama está Maria Carmen Casberta. Diz mesmo a casa que minha tata chama também Maria Carmen Casberta Isidora. Sim. Minha tata por meio de é matrimônio de minha dois. Ah, botar por meio de? Quanto eu está botando? Minha tata tem dois e por meio com minha mama, com mim. Sì, no? Bien matrimonio, ama bien per me io, bien matrimonio. Yeah. Sì. A tu botato come ama te vede streng, cubo? Streng. Sì, no? Sì. A voi, Jaime, quale scuola non vai di altro bando qui? Non vai Willem Broad College. Io ho fatto Martino, so che mia mamma come nota, sì, è buono. E mandami a Sebastian School. Sebastian School. A tu chi vuoi? Mas tem um fiche, não? Não, o homem tem mesmo um fiche, mas normalmente tem mesmo para ir a jovem da classe. Sim. Anda mandar para a ambas escola. Sim. Mas normalmente a menor vai a ambas escola. Não, tem segundo momento, meu homem busca um trabalho, trabalho só. Meu trabalho, meu tata de fundo, não está tendo um trabalho fast. E tata com o trabalho, job de clip. Ah, tá com o job de clip? Sim. Você vai com ele? Eu também vou para minha mama, para meus amitares. Seis, né? E bem clip, é bom, não? Sim. Então, minha mamãe arriba para a minha escola. Certo. Então, que juventude você está tendo? Você está tendo juventude doce? Sim, a minha juventude está doce, mas normalmente, eu estava na minha escola, à tarde, eu vim para a escola da tarde, eu estava bem de biache. Lá também, lá se trai tempo, lá se trai, quando o biache não vai estar. 25 papilla. Foi na mucha, botava também na briache? Sim. Ah, minha mãe, sali escola, 3 horas. Sim. Vim vender briache para minha mãe. Quanto aí botava de tem? 9. 9 aí? Sim. Então, botava vender briache, quanto briache dava de costa? 1,25. 1,25. Até você botava assim para ajuda? Ajuda, ajuda na casa. Em comum, sim. Sim, não? Sim. Então, já era para a escola, para entrar? Não botava assim deporte? Sim, eu estava lá dentro. De fundo, eu estava em Riverside. Sim. Futebol? Sim, futebol. Sim. Eu estava bem lá dentro, SBT. Ganha? Amigo Adel estava bem lá. Sim. Ganha? Little Sambo. Sim. Boy Sambo. Eu estava em Riverside, Robert Lulliana. Que posição você estava em Riverside? Lensaf. Ganha? Sim. Hombre, e bunga com Adel Toppenberg? Adel sim, sabe, links buiten Adel Toppenberg. Sim, não? Adel Toppenberg, links buiten. Dat tem Fran Francisco, que está a brievenbesteller. Dat tem Robo Liliana. Sim. Dat tem Rexaf. Sim. Dat tem Chuba Rosin, que está central. Anthony Peters, que está a Medford. E com George Cillier. Ah, George Cillier? Sim, George Cillier. Tá quem massa do campeonato foi? Grande bailador também. Mas tá dentro do? É. Me meto do de bailador ainda, por cima, mas... Ah, sim? Sub, cinco, não. Botar balé também? Me tá bailador, me tá trabalhando. A roupa de bailador é... Dem folclore? Florcó me tá bailando em clube de Antias. Ah, sim? Sim. Bande... Scott Hathaway House, está tem um pandiria Ars. Sim. Três pandiria está tem um chamo como Boy Eleonora. Sim. Ele bem seu grupo a mim está trabalha. Ah, sim. Sim. Avô tem aqui aí me. Ora bacaba escola, bacaba formação. Sim. Onde vai entrar? Vou por mim, tu vou para trás, gumi, está na, vou tocar a La Casa Holandesa, está para de Meneer Mat. Ah, La Casa Holandesa. E não é verdade. Ah, você chega aqui? Sim, sim. Sim. Que é metade para você ter o nome? Sim. Então, metade para você ter Meneer Mat. Aham. Meneer Mat. Sim. Então, vou aqui, subiu com a H. Aham. E também está Tomfa, com um tempo, que não subiu. Sim, não? Sim, H. H, sim. Sim.
December banha, não é para exame para na pós-control? Sim. Se eu me entregaram o número? Sim. Então, tarde. Daí, me entregaram o número na pós-control ma drive. Sim. Então, agora me drive, mas bem. Bem, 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 outro manda. Que vai ser? Drive? Sim, o drive. Drive para Kiko? Para saber que um proof letter para tratar assim. Para você lá, para você entrar dentro. Sim, dins. Então para drive para teste? Sim, exame. Sim? Sim, exame. A duelo? Bom, a duelo me seguro, não. Sim. Sim. Do dia, isso é uma minha boa. Mas para Kiko para drive? Bobis algemeen. Algemeen? Sim. Ja, ja, ja. Do dia, isso é uma minha boa. Mas vim entrar na Minerma, se Minerma, mas começa a ir school, banda praça tá tem um school, arriba de praça, banda lá de praça tem um school, um base school tá, botar uma leste assim, angles, spans, que coni, anda do na curso, sim, sí. Anda uma vai nana, December dia gai de bisami Jaime na Alem nanto busca hindi patra anto mabay inalang mga kama Alex Camilla okay erebus kami bay nana wag mo yung chance ibong bay yung trabaho si may trabaho na Alem si ma deswe na Alem mino si na Alem okay pasombra bang di Alem abi un lugar kung tama bisa aerocargo tata vrah aerocargo vrah updailing si então mais um chance na não normalmente mas há um chance para busteller na busteller mas terá como busteller ser cash delivery sim não sim só me tem duas placas por tá bem me tá tem duas placas por tá sim não vai ser o curso na babai escola está uma babai escola boa não então de mesmo mas bem mas bem tem mais bem eu vou ter aqui dentro do tempo não porque da bem de bobria chinam sim a dentro e paisagem não bota bem de bobria chin normal um bem de cinco papida sim a bota viva na casa e bo ainda não sim a bota viva com nang na casa sim a bota tem boa harmonia completamente sim não 100% sim obi great a to e nang vida sigue vai seguir praticando o deporte também? Sim, sim. Ah, completo. Vou estar combinando tudo com você junto. Completo. Great. Sim. Então, Jay, quanto é que é galinha? Galinha está boa, mas com? Sim. Eu tenho roupa aí, não. Ganha. Só se pega. Também está bem. Sim. Eu tenho roupa aí, não. Aham, passou, botou uma bala. Botou uma bala. Botou uma balha. Botou uma balha bom. Sim. Você é muito bom. Você é muito bom. Você tem um bom trabalho. Ai. Isso vai. Sim. Depois de um rato, amanhã tem um problema na aerocargo. O meu dá uma camba. Isso. Sim, o meu Kindle. Aham, de como? Me deu retorno. Aham, de como? Eu vi o ato besteira em caseiro, me tratará. Cash delivery. Então, de mesa tarde, eu tenho que dragar. Você botinha esse aqui? Dragar. Aham, entregar sem. Sim. Então, o que passa, senhor? O que passa, senhor, que amanhã com problema com o senhor Kindle, que muito como está na caixa, como de fundo surta. Não, o nome da anta não te importa? Não. Sim. Sim. Então, vai um problema com... Vai um problema com o Kindle. Right. Sim. Então, e nana assurou um problema, então inana, foi me cabe entregar sem, ele papia, mas com mostali ambos cop comi, comi não tome, o holandês é data, o holandês, de pingal, inana madale, então inana, com dale flore, sim dale flore, isso, knockout, sim, então inana há bem problema, sim, montário mulher quando vem, sim. Sim. Era da minha irmã. Antes por romance aqui? Sim, da minha irmã. Aham. Sim. Sim. Antes sim.
E nana, na perna, na trabalho na Irucaro. Isso aqui de Roma é uma grande? Ah, me dá uma grande. Ah, é uma que de uma grande? Sim. Esse papi com nem mulher? Esse papi algo? Não, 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 não tem essa que chega, mas eu sei que também pode chegar. Ah, bom. De caixa, não é pedir alguém para se visitar. Ah, bom, bom. Ok. Te chama a mulher aqui? Medardo. Ricardo? Não, Medardo. Migardo. Medardo. Ah, bom. Ok. Sim. Estamos aqui no meu conselho de anjos, né? Sim, né? Sim. Mas não tem nada de fundo branco bem bem de viagem? Amber. Lutmila. Estamos aqui, está bem, sei que minha mãe é uma terror, não? Sim. Sim. Tu gosta de uma mulher? Sim. Sim, irmão. Sim. A teor aí... Bom. Vai perder trabalho aí? Sim. Pero bom pôr nem cabelo em scotch? Não, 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 não. Vou entregar? Não, não, não entregar. Que bebê é a senhora? Eu saio aerocargo. Gewoon. De cara. Cortico. Quatro bom, mas. Vai em outro trabalho, sim. Sim, vai em outro trabalho, sim. Sim. Vai em outro trabalho, sim. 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 Até ebreacinante, vai. O que tu vai? De mal. Sim. Sim. Mas se tu assina, para Mr. Franco, Arthur, em tu cara disso é aerocargo, um abaio. Não, mas não é aqui? Não, mas normalmente está. Que idade você tem aqui? Eu tenho 70. Ah, 7-0? Sim, 7-0. Net? 7-0, sim, net. Ah, bom. Dia 20 de outubro, eu acabei de 70. Eu vou... meu amigo, você tem ajuda também? Eu tenho 3 ajuda. Um está com 30 anos, depois de 2 na mão, para Xandira, hoje. Xandira com Xeris. Que idade tem aqui? Acabei de 39 anos. Ah, está muito grande? É muito grande? Sim, sim. Está dira na casa. Dia me bago com nata na rua, na dentro do classe. Sim. Com meta na metade do bairro Canadá. Da dor com nota tá bom. Fresh from the craft visami, é tudo na mim, dá para mim. Minha operação, chega Dr. Abdalla. Sim, sim. Mas a operação não vai bom. Não. Andere na mim, Jesus me lendo, me queda corso. Quem? Quem do nome? Fresh from the craft. Ah, sim? Sim. Mas me queda corso, mas Jesus me lê aí. Não zoa isso nada, né? Mas saca de 5 bilhetes para minha mamãe lá para trás. E sobrar. Vamos lá. Vou te virar ali para dia. Sim. Então, sobrar sem. Mas, casa meio muito chadeira. Um dia eu vou te dar. Sim. Uma casa chadeira. Do 3 anos para saber qual era xariz, que era tataque para mim subulando. Mas a minha mãe era bom, mas estava. Sim. E tu que nem xariz, tata não está me subulando. Sim. Para passar nem cabe de um. Tarde, quando vai? Sim. Sim. Para mim subulando, passar em cabe de um. Sim. Só tata não tem meu irmão, tata bom bem na mente. Sim, sim, sim. Para mim não subulando. Como que dá com isso? Agora, conta nós, não? Boa vista para eu para trás, não? Boa para trás. Sim. Só de mês. Pero, conta ainda, me que mento, bota lucha, bota bem de bobriete, não? Não, mas não. Ah, não? Não, mas não. Que dia você? Bom, a missa é frango, eu sou dor, mas precisa botar, vou comprar de 5 bilhetes. Sim. Para minha mama. Sim. Mas no momento que minha mama morre, sim. Mas duna. Quem é que minha mama morre? É, quase houve tempo, sabe? 4 anos passados. 4 anos? Um de largo? Se não de largo, 4 anos passados. Sim. Sim. Então, eu vou viajar com uma tumba e minha mama. Sim. Mas lá, minha irmã morre. So mi mamma pensa mi mamma non fa la tutti su biacina. Adio ma duna mi mamma e tambe di sing biac do come nota mi era bon. Sì. Ma duna mi biac mi mamma e tambe di sing biacina. Sì. Do di sei ma che sta allora allora. Sì. Di sei mi dico un mica mia mai un trovavo sì. Ando ora mi tambe si 60 anni. Sì. Tu nandi come top mi tambe 60 anni. Sì. Mi ho mi chiede cas numa. Quem dá não? Vou dar uma doida para o trabalho? Sim. Dizem, tu guarda. Sim. Então, não abri tramas, mas começou a cobrar a pichão de pias com 50 mil anos. E também assim, 60. Mas vou cobrar... Não, com 50... Com 57, né? Me dá tramas, daí começou a cobrar understand. Ah, botei um bom understand. Sim.
Abu Jaime, botá biba na Cerro Ribe. Sim. Banda panaderia. Sim. Tempo botá biba banda panaderia. Etapa tá funcionando ainda? Como lá? Sim, não? Sim. Vou contar algo de panaderia ainda? Que é uma panaderia? Que essa panaderia internacional, segundo. Internacional, não? Sim. Quem tava da Bahia? Quem tava da Opere? Bom, e donho, minto, tá correto. Me corre donho, sim. Sim, sim. Pero nosso nome que você? No nome completo. Sou de BCM, tá tanto. Mas botar viva duche, me quer renovação, lopang de dalbo, é? Sim, isso tudo tá termina, drir, me tá com meme coffee, com meme leite. Combo? Com panduche. Ah, me cookie. Porque brabus. Sim, brabus. Ai. Essa. Pero, e tempo aí, e caso, não tá muito bom? E caso que botar viva tem? Nada, tá. Ombo, bom bar. Ombo, bom bar. Sim. Non mi ricordo ora che cai. Mi taglia un problema. Oh, un problema grande. Sì, mi taglia un problema. Ah, ora sta bassa bene, ding. No, come posso con toc, no? No? No, no tanto? Zosì. Sì. Ma si sta sina, potrà net bandi di cama come mi dormi. Sta caimel ben in cama. Ah, sta caimel ben in cama. Sì, vedete, per sei mesi, nel momento, comitato a busca. Amaya, duas casas que vão deixar uma casa popular. Sim, não? Uma Caia F na Yandoré. Sim, sim. Caia F, casa número 60. Sim. Então, amanhã tem. Na. Um outro casa na Bande Curaspec naqui. Sim, sim, sim. Sim. Mas bangueira vai Curaspec me tegueira? Não, abusador. Com o nome. Ah, bota de nós, botar não? Sim, sim. Já? Toca no Curaspec, tá? Tanto outro nome. Aham, Pariba já. Pariba já. Sim. Então, normalmente, esta está late, onde tem um bairro, tem um bairro de 8 horas, para meter na casa. Você está metendo? Ah, Kiosk Bacarai. Kiosk Bacarai. Kiosk Bacarai. Não, não, sim, não. Pois você dá um jogo para um bairro, Ivana? De uma maneira. No Bongon você é muito vende, Ivana? Não, não, não. Aqui Ivana é Turiano com você, Ivana? Sim, sim, sim. Kiosk Bacarai. Eu vou aí mesmo. La che non si pone bobista, bobista non ti mangia, davvero? No. Però, potete vivere bobo so? Sì, posso, ma normalmente fai una momento. Però, bobo, ti con una bisa? Ah, hey, ahoy! Bom! Aha. Sì, mi dati un'intervista qui. Sì, è bom! Aha, ti chi sei, Burman? No, sono una football di un dia. Ah, tu un football? Sì, sta per un po' di tempo. Sta per un football. Come vai a venire? Che è il tuo? Sì. Che è il tuo? Divisa? Sì, intervista. Ah, ti vuoi qui? Sì, sì, che è il tuo. Gaia? No, ti romani di nostro amico Chompe? Primo. No, primo. Chompe è da Juli. Chompe. Chompe è da questa seconda. È un angua. A pompa, che è il mio cuore. Rosini Campbell. Chompe da você que me deu esse mambo são. Agora não vai buscar o Zerim Kembel. Não vai buscar o Zerim Kembel. Um outro Zerim Kembel vai vir. Está vindo o Yon aqui. Está vindo o Yon? Morto cachô. Aio. Ah, sim? Aio. Sim, não. Qual coisa é o cachô? Agora tem que vir. Botou um gabalo, não? Sim, roupinha aí passar. Ah, roupinha aí passar. Baunga. Sim, de onde é? Para que dá slang, sim? Não, me dá mami, Yon. Para que dá delegar? Não, preocupação. Não, de que vou? Delegar. É nem o hein? Exatamente, ele é um homem de diabo. Ah, mas eu sabia isso, mano. Não, mas eu também tenho uma história. Agora vai ter televisão, não? Não, é? Riva YouTube. YouTube é que é? Jesus é meu, não vai ter rádio. Ah, não, digo. Bom papi, nada malo. Ah, está bom, está bom, está bom. Bom papi, nada malo, meu amigo. Sim, vai acontecer. E veja que, me que me rende muito, tem um rol dentro do ramo, subida. Sim, mas não sou o rol. Ah? Sim. Eu não sou o rol. Sim, mas acabei contando, me parte. Eu não sou o rol. Quack. Tem película, tu? Não, quem tá? Um é de botar o pé, é. Um é de botar o pé. Vete aqui. Um é de botar o pé, se vende. Mas, um é, bota o mundo com ele. Olha, porque quando vai, tu sabe, ei, não vai, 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 vira o ar, tem coisa, tem a pisar, pô, dá. Tem aqui, maestro. Quem tá o rol, tem cas. Não, o flaga. Homber. Sim. Mas na Holanda. Não, que você manda. Na Holanda, não. É mué? Na Holanda não tomo, tem o frol de gás. Quente. Hã? É uma câmara. Sim.
Dema cámara. Dema cámara, no sé, en qué país, pero tenga que mujer. A mí también me anda. Sí, ¿no? Sí, ¿no? También tengo otra forma de. Ya lo comenzó la padre, padre, mudo, mudo. Padre, padre, mudo, mudo. Ronnie, Ronnie. Todo mudo. Quando jogo tem? É impossível, incontável. Ganha. Vai poder não. Me que me tá para louco? Não, para louco não. Para louco não. Não, tá aí, né? Me jogo tem 5 U. Aham. Ando Deus anda muito me cuida. Mas como é? Da time da. Sim. 6 man. 6 más? 6 U. 6 Yetu. Sí. 6 Dede. Ah, no, no. 6 septiembre. ¿Yo grande o tiendo, capa? 35 años de Brasil. Ah, figuraba. Me di 6 Yetu. Opi, bon. Aquí, 6 Dede. Sí, sí, sí. Aquela mano. Sí. A veces 10 de darle un better a ti. No, no, pensé que mi amigo no me da un better. No, la sé que yo tengo un único amigo, me tiene una cosa en el mundo, te está aquí. Sí, Jaime. Jaime Chidor. Está bar, ya aquí están, bici, no sé qué. Sí. E tem que ter mesmo. Eu não sou, mas também tem com a minha. Eu digo que eu vou ter que ter todo dia. Eu vou ter aqui. Kiko, Kiko da Cibo, bom amigo, já amo aqui. Que espera de uma amiga, se que o senhor. Sim, não? Deus, Deus, ele busca Deus me dame. Ah, bom, bom. Eita, eita, tem a vida suspiro. Sim. Comida minha era bom. A cara vai, mas a cara vai. Aham. Todo dia, na cara, meio ano, sabe? Ei, me dá pra ir. Sim. Vai na barra. Você que ama alguém? Sim. Eu também? Sim. Vamos ver o carro aí. Eu também tenho. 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 Ganha? Carl Heinz? Carl Heinz, Rumanik. Eu sou filho campeão de 16. Ah, sim? Nunca mais existia. Não tem de qual clube andou? De um deba. Ei, Tit. De um deba contra de Carl Heinz. Sim, um deba reforçar. Ah, bom, bom. De um jovem Holanda. Funda, Corchão of Holanda. Aqui, riba terra. Não, riba terra. Sim, sim, sim. Riba terra. 54 anos tem. Que posição você está fazendo? De um deba? Pura camina, basta, pita, riba. Ah, bom. Esta direção, já que depois de parar com lá, está um pé daqui dentro? Não, não vale dentro. Está bom, está bom, está bom. Até está bom, está bom. Está bom, está bom. Tem uma hora de mim, né? Quero comprar, pelo menos, está bem de mim, coelho barata. Bom. Hermano. Você é melhor. Mas o mami, por esse trem, mami, é estranho. Uma pira é estranho. Pegou o paixão. Aí, mas a mim, pegou o paixão. Sim, sim, sim. Quando não. Quando começa a dizer que só chega da pão de cá, bolo, riva mesmo. Os amigos putam uma casa on the table, não on the table. Eu vou gravar. Esta vaina. Mamãe liga uma puta casa on the table, não on the table. Ah, bom, bom, bom. Homem ambiente não quita de outro bando, só vou daí, não? Fica, rapaz. Ah? Ei, eu vou aqui, diga com a irmã, só vou eat and drink with you. Then the high, then the zoom, burn you. Aham. Eu não sei. YouTube? YouTube. YouTube, não fazer? Rondo Mundo. Da China também. Não, ninguém tinha, a China não tinha. Nem China se meteu com. É China não come. Ah, bom. Do bebê. Esta baita. Já está aí. Não, bom. Ah, não sabe. Tem que ir aí. Hã? Não, aí, me tem que ir. Sim. E parte aqui, tá botando um parte gracioso. Não se sentar, nem cai aqui.
Como te hanter mani sof candela menta mi stal mi ta tra mi te so menta si fe tardi si con mi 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 so ochorni di che mi pan si u balea si or mi lande menta ya mi mes pega stuf dis ta pega so menta si ma pa mi tra te so ya mi panta de chakaba tra mi sidal ambo ta tra ku cabeza ke koi si mi tin ke dem mi ta in ke mi pan ya de chakaba si Ora mi lanta 6 sur, mi tari 6. Sì. Ma ainda? Sì. Mi ta spuli mi boca. Sì. Mi ta vai, promet, mi vai ben ora chon. Sì. Mi ta saca mi pafe di michidel. Ya ta on doi un tiki. Sì. O mi cava con mi dal un bagno, quarto pochette ne mi cava. Sì. Mi ti bin, sin de stof. Sì. Tramite. Di me se pabira, frio un cava. Sì, anche io ripeto come. Io mi da come. Che mi dice, ne esce torno mi da come. Avevo papà cucina, comina caliente, come. No, ti sembra, te cinese. Ah, avevo te mai cinese? Sì, tu mi da come. Sì? Via di cinese. Però, buon tardi signora. E cosa in nota, in ti affettavo salute? E ti non mi salute, ti affettavo mi sacco. Sì, sì, ne ti costavo carro también. Sì, se mi no, se nota sina. Quando ti cobravo tutto il dia? Bo depende de que me come. Dieselo. Bueno, en media mes, me no puedo comer carro, comer con dos pastéis de carne. Sí. Está cinco y medio para dos. Ah, bueno, Jaime, de un barrio aquí, montaño ende, mané, un señora, que está vivo su so, que puede ayudar, cocinante, que, o sea, que criollo. No. No, ahora, la que me encontraba un poco de confianza. Sí. Mané, en la Corchau, Corchau, yo que tengo 70 años, ¿no? Sí. Por ejemplo, no es lanterno. ¿Usaste aquí que coi? Sí, sí, coi en el grande. Sí. Biu, no, no. Biu, la que nos pone. En el grande. Bon, abunda grande, grande. No, no, no. En tu caso, tiene hora que tú sin la mes de 11 meses. Sí. Me tiro mamá en el lugar de Biu. Ah, ganha? Sí. Banuna. No. Grande. De un barrio. De Buena Vista. Sí, ¿no? Sí. Entonces, en ese rol su casa y en el grano. Sí, en el caso de negocio. Entonces, ahora vira tiempo, aquí 20 años. Mi papi, si me acaso, sí. Si me quedo en un lugar bien grande, mi me no tengo problema. Sí, sí. Si está bueno, me toca mi stand de piso en 10 y que me suba más. Sí. Ah, mi papi es un letambe, si la firma muy está, de 3, de despedir yo de matrimonio. Sí. El problema es de matrimonio. Mi mamá que me está difunto, me está por mí, el gallo que va a ir a 2, entonces no me está 3. Sí. Ahora, Jaime, la que he encontrado, todo es cosa como mente ahí. Una cosa que puedo buscar un arreglo, ¿ve? Para sobra, guac. Si voy a ir, por ejemplo, el tour día, un pidafunchi, uso con combos, tobá. Para que tu? Bom, vamos ver, para que tu? Vaca. Mas se diz que não é um bom de... Nem bom de corral. Nada contra de comida chinesa, não? Sim, sim. Mas a... A mim também está... A mim também está direct. Um ende, eu por show, na tabuta comer todo dia. Com denzeta, não é? Sim. Bom, vamos ver? Sim. Para sobra, se você quer, para den perdurar. Tá bom, e aí sim. Não, você tem de comer essa luz, hein? Claro, claro. Não é para vender duro. Você sabe o que me dá assim? Mita por me informar o Agden outro banda aqui, continuando que está. Vamos lá, que está de levar uma comida 10 eldo, 8 eldo para dia, vamos lá? Um coca e é bom que para Mr. Franco, não? Está comendo banho para que amene. Sim. Mas eu estou comendo agora outro style, mas não de chinês. Sim. Tem plaza. Agora plaza outra banda? Sim, sim, sim. Sim, tem ainda está cozinhando. E tem? Sim. Que normalmente, maneira mais que menos estava aí. Vê como esse chinês aqui, esse chinês que vai comprar sua coisa de lugar. Sua verdura, sua coisa. Sua, então ele vai comer merdia, tarde de 12, ele vai comer de plaza.
Sí, vos sabés que te espantás a mi timbiano, por mi tienda chinés. Vos sabés, es como una gunanda papi, es una gunanda papi. Mira, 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 ¿qué palomba, qué kiko? Sí, no, no, aquí no. Ah, aquí no. No, no. Solo acá, lo acá con mi namita come, ¿verdad? Para extraña que persona, visto como snake bunchi. Ajá, ya, ya. Ah, ¿na chinés? Sí. Visto como un carne estoba. Sí, sí, sí. Visto como un cabrito. Ajá. Ay, mi. Ahora que lo acá con mi ¿o va a quedar con galinha tena lata aquí? ¿Ah? Sí, tapa tampón. Pasó, sí, no sé, un buen gente. Tan buende. Sí, no, pues te cuidaba, bueno. Sí, mas lastimamente, para mí se fue, fui de aquí, porque no se vi mi. Ajá. No se me cometiendo yo con él. Sí. Después de, ojo, fue un 3, 4 años, ¿no? Ajá. Mas sobre ser, fui de matrimonio de mi hijo, ¿no? Ajá. Para darle un caído en Haití. Ah, Haití. Sí. Ah. Voy a Haití. Sí. Mas en Haití, también, topo un furado, ¿eh? Sí, haitiana. Sí, haitiana. Sí, haitiana. Y tú y yo, ¿ganya? Sí, sí. ¿Baba, balas un tigre mesor? Sí, sí. ¿Te gusta? ¿Me está me gusta? Sí, sí. ¿Sabá? ¿Sabá bien? Sí. Llama. No, no. Le doy el nombre. Sí. ¿Qué me di? ¿Era gustame? Ajá. ¿O gusté bien? ¿Me gusté a la francés? Sí. Ajá. Normalmente yo en el mes me tú y yo amo con él. Yo te vas 29 años aquí. Entonces, sin papi francés, va, no, sí. ¿Vos hablas francés? ¿Un poco? No, no, papi menos. Ah. En español. Miquimen, ¿él ha convertido en vos jabón? No se ha convertido otro. Miquimen, es tremendo yo y si va ahí. Miquimen, ¿hay veces lenga? No, no. Ay, Dios. Ay, Dios mío. Es vida de óbicos. Da vida de Dios es vida que está. Sí. A vos tenés que ir. No, vos tenés que ir. Está con una visa creyente, ¿no? Creyente en una visa. Vos tenés que ir de religión, ¿no? Sí, no, no, no. Sí. Fue 8 años. Sí. Yo tengo que ir a Padre Brada. Padre Brada. Última rata no. Vamos, vai ser por felo. Sim. Dá-me um viado em barriga, vai ser duro. Sim. Padre Brada. Sim. Então, última rata é Padre Rui Maramuri. Sim. Padre Rui Maramuri, 2, 3 anos. Está a mês de dinar. Ah, bom. Sim. Ah. E me chiquito. Na missa Santa Família. Sim. Que vem de feijão rata, bem arriba. Sim. Para que depois a missa de Deus vê, como me vive aqui na aqui. Uhum. Vai começar a missa Santa Ana. Sim, sim. Que bem, mas quer vai me sentar na terra louco para ter assim, yeah, entrevista yeah. Como aqui. Sim. Sí. Que bem, não está falta já domingo, não está falta nenhum missa. Páscoa. Uhum. Tur hora para ter missa. Tur já domingo. Esse é boa força. Esse é também força. Esse é de uma boa força. Sim, mas a minha força de bem de arriba. De arriba é força, tá? Sim. A força está aqui boa. Uhum. Se você está aqui boa, eu não tenho um ano de minha casa agora aqui. Sim, sim, sim. Completo. É uma coisa. Mas pensa assim, no momento, como aqui, porque é muito bem, dor, é maldade essa ali, DJ, e não busca no mínimo mais. Ah, vai vir a desconfiar. Tá um, de dois, mas prefere, dor como eu também era bom, mas prefere de vir a donor. Tá aqui de donor? Donor da dona sangue. Ah, também? Sim. Bom. Vem me tem, acho que tem mais 40 anos de dona sangue. Ganha, ei. Miguel, me pa bien, mi amigo. Pa bien. Completo. Ey, te acostan con el pueblo, quién sabe. Oh, bien, no saben, me llaman tacano, ¿no? 40 años de una sangre. Sí, 200 mitad. Está bon. Ya, está bien aquí. Mi amigo. Sí. Oye, mi tío, yo tengo boca, ves, a vos pensa. Ay, mi bolsa, ¿no? Me te acordaba, fui chiquito. Bom, fui chiquinho. Foi minha juventude? Sim. Sí. Me te acordava da bênção com minha mama? Defunto. Defunto Blanca. Bota bem, veta que minha mama estava muito contente, agora vou drente aí. Bota bem, vou brilhante. Sim, sim, sim. Me te acorda com eu. Ah? Botada defunto, tata, não está selador? Aham. Por isto. Aham, tuyo. Tu cos. Tuyo Curiel, sim, tuyo Curiel. Sim, homem. Sim, me te acorda cos. Deixa eu me é vista no tei? É vista no tei. Minha mente sim tei. Sim. A tu bodiose. Completo. Sim, sim, sim. Tenta tu com sua amor. Sim. Então tem mesa, mas computar me escova, tá? Me toca, me tem um baidão em missa, me tá? Uhum. Então, me disse que era
um dado momento, um bando de parceiro, uma piscina de tata, 10 mil horas chegou uma piscina. Nami um caso, que está mais cerca de missa que está possível. Foi o Bible Missa? Sim. Passou 10 missa, você se sentiu seguro? Se, mais seguro. Proteger. Proteger todo o nosso, de mesmo vamos receber. Ele é hosti. Sim. De Cristo está aqui, está bem bom. Sim. De mês, quando é mais cedo, dia com Deus que? Sim. Que vai me missa. Que hora me passa? Tu, me é ele hosti. Agora está em recebimento. Sim. Me está fazendo terço, mas tranquilo, mas nem vai andar com o aqui. Sim. Sentir mais tranquilo, sem medo, sem nada, nem nada, nada. Me solta tudo, meu querido. Sim. Sem medo, mas só me sabe com Cristo junto comigo. Sim, sim. Junto comigo, de mim. Uhum. Assim está a oração dobia, uns 7 horas da tarde, uns 8 horas da noite. Uhum. Então, tarde. Tarde, meu. A noite. Sim. Comigo começo na minha cama. Uhum. A porta que está cerrada. Tá? Uhum. A porta que está cerrada. Sim. E está sinta aqui na aqui. Uhum. E está a oração na porta aqui. Uhum. Porta cerrada. Uhum. E eu pedi Deus para acompanhar. Uhum. E aí, bom dia, logo para a porta, como assim? E já vi como. Sim. Já vi. Boa tarde, hein? Boa tarde. Estou ali para algo para sentar aí? Sim. E eu botei 3 portas. Sim. Você a porta, está vale a pena. Uhum. Vou pôr um hackwerk. Qualquer dia vou sobre um sangue. Uhum. Pôr um hackwerk. Sim, mas na fundação, um pedido, caso popular. Hackwerk. Não que eu vou botar com sua casa. Ganha. Não tá nada. Então, se nada acabou que deu. Já. Nada bem para o acabou? Não, mas sim, mas sim. Essa fundação vai cair. Ambo? Quem senta? Mas também sim, mesmo. Você sabe quanto é de grande e nada acabou aqui? Sim, mestre. Sim, missa. Ambo? Sim, mestre. Não me sabe. Não me sabe. Bel Arthur Cono? Sim. Não, bis Arthur Cono. Sim, mas bel é não aí. E é próprio. E é próprio. Agora aqui não tem grande só nada busca para atacar, meu amigo. Sim, sim, mas. Cai grande nangue. Sim, sim, sim. Tem aqui, logo não se vai terminar, não? E agora que não se tem temporada de carnaval? Sim. Como é que você, Miguel, está passando por bem? Eu estou passando por bem, de bico, de ano passado. Para me ser franco, mas vai lá de um diferente grupo. De grupo de. Grupo de folclore. Sim, não, folclore todo. Sim. Mas vale um grupo de espírito e futebol antes, com braço errado, sabe? Sim, sim. Mas vale o combate. Tempo não bom de corção. Tempo bom de corção. Sim. Que me caia na nunca está escapando de carnaval, me está valendo tudo. Já, já, já. Então tem diferente grupo. Que vem de. E quando aqui, para mim, eu aqui. Checo fit. Checo fit está para mim. Sim. Que vem normalmente me dá 5 sucata. Bagoça bom de vida. Bagoça de minha vida bom. Se vou, agora que no ponto de vida aqui, 70 anos, sim. Tu é idade respeitada, não é? Claro, seguro. Que ponto vou te dar na vida? Abrir? Que ponto, um escala de 1 de 10, que ponto vou te dar na vida? Minha vida? Aham. Uma entrega total de mão de Deus, Cristo Jesus. Sim. Maria, Mama de Jesus, São José e Nanami. Bolokta. Milokta. Completo. Bom. Ai, me está mais contente, sinta, rato conversar com você. Ah? Sim. Então, me está em base de esse mirabo. Sim, me tem sim. Pero, la camisa que minha mãe me agradeceu, de desejar o turco bom. Sim. Guarda, cuida por curva. Sim, mas nem mais sabe. Calque cos. Cristo tem que cuidar. Vê aqui, Don Drop, Fundação Casa Popular, põe o hackwerk para sobra, está bom só para proteger o mês. Vamos ver? Não, está Cristo para proteger-me. Ah, bom, também. Sim. Bom. Se for para contra o Cristo, o mês tem medo. Ah, bom. Eu sempre tenho visto também, noite, me dizer, minha tata, fora me está eu de Cristo, está Cristo está minha tata. Já. Que vem dor, não pode ter medo de nada. Já, já, já. Hermano, danke. Sim. A todos os turcos bom. Danke, obrigado. Sim.